Estou aqui para reagir ao rap do Eren Som do Estrondo. Dando um lançamento de há um mês atrás. Eu acho que vai ser bom. Acho que vai ser muito bom. E começando agora. Por enquanto tá padrão. Um padrãozinho bom. Namorar não. Namorar Maria não. Outra muralha que foi na frente. Esqueci o nome. Pera, essa é a mão da história, será? Que é a história da minha real. O estrondo lá. Será que... Agora tem uma dúvida. Como o nome é Ao Som do Estrondo, será que vai falar mais sobre o estrondo? Porque eu já ouvi o do One Rap e não fala tanto sobre o estrondo. Eu espero que esse fale mais. Gostei já. O Marley... Pegou na ferida. Verdade? Chamar, se eu não me engano, o Eren foi o único, o título dele foi o único que foi para essa ilha, tirando o fundador. Aí os outros 7 foram para Marley. E então, como ele é o único, eles consideram ele isso mesmo. Bem, me caça. Por causa... Não, essa parte dali, a parte que eu ouvi, alguém colocou literalmente em um short, ninguém colocou essa parte. Discutir bem, me caça. Aí eu lembrei disso, E não vou... É verdade. Meu Deus, tá mal. Já termina. Porque... Espera um pouco. Não, espera um pouco. Esse Eren daí, eu acho que é um poder do titã dele. Aí ele colocou... Aí ele falou com o pai dele no passado, se eu não me engano. Não, pior. Tá bem melhor que o Donnie Rap. Dado. Louva a liberdade dos outros. São dos trolls. Meu Deus, essa parte tá muito boa. É o som do estrondo. Já até... Gente, as melhores partes do rap do Eric é quando ele volta. Tatakai. Não tem como. Tatakai. Meu Deus, isso tá... O do 7 minutos tá muito mais... Tá essa vibe um pouquinho mais sombria. Porque tá falando muito mais estrondo e mostrando, pisoteando as populações. Tatakai! Tatakai! O rap tá ótimo. Melhor que o Rap. Em mais um mês supera o Rap. Nem viu.
eu tô dando meu chute, mas eu acho que ele vai falar, vou ter que me fazer parar e respirar. Alguma coisa assim, eu tô chutando que é isso. Mas eu acertei. Eu pensei tipo, o Eren, o Eren tá... Eles vão ter que fazer o Eren para respirar, se eles matarem ele. Não sei que eu acertei. Tchau. Tá, mano? Talvez você deve foram corrompidos até a raiz. Não entra muito essa parte, não. E a liberdade? Eu que roubo a liberdade dos outros. Esse mundo é o som do estrondo. Tatakai. Esse é Minopar que tem uns 13 anos por aí. Não, 13 não. Uns 11 pra baixo. Não, 10 pra baixo. Acabou. Adorei o rap. Melhor do que o Donny Rap. Então vai acabando. Então vou acabar o vídeo. E bye bye.